Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Luiz Weinrichan do blog Caderno de Bolso. Hoje eu vim aqui para falar um pouquinho sobre um assunto diferente. Eu vim para falar um pouquinho sobre cachorros e adoção. Então eu espero que vocês gostem. Então, primeiramente, para quem não sabe, eu queria comentar que eu tenho uma cachorra que é muito linda, muito fofa, uma diva. E eu já comentei dela várias vezes aqui, já mencionei ela em vários vídeos, já inclusive coloquei fotos dela aqui, coloquei fotos dela no meu Instagram. Então, quem me acompanha já há algum tempinho já deve ter ouvido falar dela alguma vez e hoje eu decidi falar um pouco mais sobre. Então, eu vou começar contando um pouco a história dela e a minha história com ela, porque eu acho que vocês não conhecem tanto assim, tipo, tantos detalhes. Então, eu vou contar pra vocês. A minha cachorra se chama Lucky. E eu escolhi esse nome porque quando eu era pequena eu amava 101 Dálmatas e tinha um dos cachorros do 101 Dálmatas que tinha o nome de Lucky. Era um macho, mas eu sabia que quando eu tivesse uma cachorra eu queria dar o nome de Lucky pra ela por causa daquele Dálmata. E aí aconteceu um seguinte episódio. Um dia eu fui com meu pai pro shopping que ficava perto da nossa cidade. Porque eu tinha encomendado um livro lá e tal, e daí eu fui lá pra buscar o livro. E aí eu sempre gostava de passar no pet shop que tinha embaixo do shopping, quando a gente ia lá. Tipo, eu normalmente só ia pra olhar os bichinhos porque do mesmo a gente não ia comprar, né? Mas eu gostava de ir lá ver, sabe? Às vezes tinha gatinhos, às vezes tinha cachorrinhos, às vezes tinham outros bichinhos, eu achava muito fofinho, eu gostava de ver os bichinhos. E aí, aconteceu que naquele dia eu fui lá e tinha um filhotinho que parecia um pastor alemão e eu fiquei tipo encantada com aquele bichinho, sabe? Eu fui lá pra fora, porque meu pai tava do lado de fora, eu fui lá correndo e disse: pai, eles têm um pastor alemão lá. E deu o pai: é mesmo? Ah, que legal, não sei o quê. Daí. Aí ele pediu que era pra eu pedir quanto custava o cachorro. E aí eu entrei. Detalhe é que nunca tinha cachorro grande lá, geralmente era tipo Yorkshire, Poodle, bichinhos assim menores, sabe? Pinscher. E aí naquele dia tinha um pastor alemão. Aí tá, eu fui correndo de volta pra dentro do pet shop e pedi pro homem que trabalhava lá quanto custava aquele cachorrinho que tava naquela gaiola lá no fundo. E aí ele disse: ah, ele tá de graça. E eu disse: ah, ok. Daí eu voltei pra ver o cachorrinho e daí eu parei assim, tipo, no meio do caminho e pensei: pera. Ele falou de graça? Como assim um pastor alemão de graça, sabe? Aí eu voltei lá e eu disse: com licença, o senhor disse que tá de graça? E aí ele disse: sim, esse cachorro foi abandonado aqui no lixo, na lixeira ali na frente do shopping hoje de manhã. A gente encontrou e trouxe o cachorrinho aqui. Se alguém se interessasse, a gente tá doando ele. Se ninguém pegar ele, a gente vai levar pro canil no fim do dia. E aí eu fiquei tipo muito doida, sabe? Eu fui correndo pra fora e disse: pai, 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 eles estão dando cachorro, não sei o que, expliquei a história. E aí meu pai ficou interessado, daí ele entrou, foi olhar também, daí ele pediu assim pro cara, ele queria ter certeza de que fosse uma fêmea, porque eu já tinha uma cachorrinha em casa que se chamava Lala, e ela também era vira-lata, assim, ela era tipo, ela era pequenininha, ela parecia um sei lá, assim. Ela parecia um Rottweiler tamanho mini, sabe? Tipo um filhote eterno de Rottweiler, algo assim. E então a gente queria ter outra fêmea, até porque meu pai sempre preferiu ter fêmeas a machos, porque, bom, ele tem várias teorias do porquê as fêmeas são melhores do que os machos em cachorro, pelo menos. E aí então ele queria se certificar. E aí a gente foi lá, olhou, sim, ok, era uma menina. E aí ele ligou pra minha mãe, que ela tava trabalhando, e daí minha mãe disse: ah, mas e onde é que ela vai ficar? E não sei o quê. Meu pai prometeu construir uma casinha, já ia comprar comida, ia dar banho. Eu disse: não se preocupe. E aí então a gente voltou com a Lucky pra casa, e eu lembro até hoje, assim, que ela tava lá naquela gaiolinha, toda assim com aquelas carinhas de gatinho de Shrek, sabe, olhando. E eu dizendo: calma, Lucky, a gente vai te levar pra casa, sabe? Eu já tava, tipo, chamando ela de Lucky lá dentro da gaiola, porque quando eu olhei pra ela, eu sabia que ela era Lucky, sabe? E então a gente trouxe ela e, bom, como eu já comentei com vocês, ela não é uma pastora alemã, apesar de ela parecer muito, assim, eu tenho certeza que ela é filho de um pastor alemão com alguma outra coisa. Então ela não é uma pastora pura, mas ela é quase isso. Mas ainda assim eu considero ela vira-lata, porque,
Não sei, na minha opinião, os vira-latas são os melhores. Desculpe quem tem cachorro de raça, eu inclusive já tive também, já tive uma Golden uma vez e eu amava muito ela. E eu gosto muito de cachorros de raça, tipo, nada contra, mas eu sempre acho que os vira-latas eles têm um carinho muito grande, assim, por quem adota eles, sabe? Então eu gosto muito disso neles. Não que os outros também não tenham, mas, né, enfim, acho que vocês conseguiram entender o meu ponto de vista. E aí, assim, quando a gente chegou em casa, ela tinha, assim, vários probleminhas, sabe? Ela tinha um monte de problemas de pele, inclusive tava faltando um pouco de pele no rabo dela. E aí eu lembro que a gente tinha que dar banho nela umas 3, 4 vezes por semana quando ela chegou por causa das alergias, até que ela se curou, assim. E, nossa, ela era uma fofura, assim. Se eu achar, eu vou colocar uma foto dela aqui da época em que ela era um bebezinho, assim. Ela realmente parecia um bebê pastor, sabe? Acho que depois que ela cresceu, ficou um pouco menos parecido, assim, porque a orelha não subiu, né? A maioria dos pastores tem a orelha caída quando nasce e depois sobe, e a dela nunca subiu. Mas enfim. Bom, vocês devem estar pensando, tá, mas por que que ela tá contando a história da cachorra dela? Bom, tô contando porque eu queria fazer esse vídeo incentivando as pessoas a adotarem cães, sabe? Eu vejo muito por aí, assim, campanha sempre. Muitos canis sempre pedindo ajuda e tal, blá blá. E eu acho isso, assim, muito incrível. E eu queria tentar ajudar ainda um pouco mais, porque eu sei que não tem muita gente que me assiste por enquanto. Quem sabe um dia vai aumentar. Mas ainda assim, eu acho que é importante falar desse tipo de assunto, sabe? Quem tá aqui no YouTube, quem tá, digamos assim, quem tem a oportunidade, inclusive, de aparecer mais do que eu apareço. Eu acho que é importante esse tipo de pessoa fazer vídeos conscientizando as pessoas de que adotar é uma coisa importante, é uma coisa linda, uma coisa maravilhosa. Eu já tenho a minha Lucky há quase 12 anos e é uma alegria muito grande, assim, poder dizer que faz quase 12 anos atrás que eu resgatei ela e ela tá comigo até hoje e cada dia ela tá mais querida, assim, mais fofa, mais amorosa, sabe? Então, eu queria fazer esse vídeo meio estranho aí, pra dizer assim, pessoal, comprar cachorros é uma coisa muito legal, é muito bonito, porque você pode ir lá escolher a raça que você mais gosta e tudo mais. Eu entendo, assim, perfeitamente que é muito legal, mas adotar é muito, muito, muito mais importante do que comprar cachorro, sabe? Isso que eu quero dizer. Eu acho assim que, por exemplo, se você tem, sei lá, 2 ou 3 cachorros na sua casa, você pode comprar um dos cachorros, ter aquele cachorro dos sonhos, assim, sabe? Mas adote os outros, sabe? Eu acho que isso é muito importante, assim. Eu já adotei 2 cachorros na minha vida e uma foi comprada. Então eu posso dizer assim, tipo, eu desde pequena eu tinha o sonho de ter uma Golden Retriever. Então eu fui atrás e eu comprei uma. Mas eu já tinha Lucky também, então assim, eu acho que é importante se você quer ter um cachorro, compre um cachorro, mas adote um também, sabe? Não só viva comprando, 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 comprando e nunca adotando. Outra coisa que dá pra fazer caso você tenha já um cachorro e você não quer adotar outro, não quer ter mais um, você pode adotar um cachorro num próprio canil, porque existem muitos canis por aí que fazem uma questão de apadrinhamento, que eles chamam. Então eles pedem padrinhos e madrinhas que possam colaborar com um determinado cachorro. Você vai lá, escolhe com qual cachorro do canil você quer colaborar, e aí você paga uma taxa mensal, assim, digamos 20, 30, 40, 50, depende do canil, cada canil tem o seu valor. E aí você pode apadrinhar o cão, então você pode ir lá visitar ele sempre que você quiser, pode levar comida, paga esse valor mensal também para garantir que ele receba as vacinas e tudo mais. Então eu acho muito bacana isso, sabe? Eu acho que é uma opção para quem não pode ou não quer ter cachorros, seja por não ter espaço, seja porque já tem outro, enfim, não importa o motivo. É uma boa ideia. Isso tem para gatos também. Eu tô sempre falando de cachorros porque a minha paixão são cachorros, mas isso serve para gatos também, sabe? Tem muito gato por aí vira-lata que tá abandonado, tem muito gato que dá para comprar, tem muito gato em canil também. Canil. Eu não sei se se chama canil para gato.
É que, sei lá, pra mim parece que canil é de cão, sabe? Não sei. Mas enfim, a questão é que você pode fazer isso com gatinhos também, se você é uma pessoa, tipo, que ama gato, sabe? Mesmo se você não puder oferecer uma quantia, assim, apadrinhar algum animal e tal, o que você também pode fazer é trabalho voluntário, se você tiver algum tempinho, ir se informar em algum canil que você conhece, que é perto da sua casa, e ver como é que funciona, porque esses tipos de canil estão sempre precisando de ajuda. São sempre, sempre, sempre mesmo. Seja para fazer companhia para os cachorrinhos, para alimentar eles, para dar banho, para limpar o canil, não importa, sempre se precisa de ajuda. Eu, inclusive, estou interessada em começar a ajudar uma espécie de ONG, assim, é um canil também que eu conheço, e eu estou pensando em ajudar, então vou ver como é que eu consigo organizar o meu horário para ajudar de vez em quando, porque, como vocês devem saber, eu moro em Porto Alegre e eu sinto muita saudade de ter um cachorro, sabe? Eu queria ter um cachorro aqui, mas não dá, porque eu não fico muito tempo em casa e tal, então seria ruim de ter um bichinho e deixar ele sozinho dentro do apartamento o dia todo. Mas então eu tô pensando em fazer isso, sabe? Pra eu poder ver cachorros, brincar com eles, interagir e ao mesmo tempo ajudar. Acho que é uma ideia super válida e não custa ninguém, né? Só custa um pouquinho de tempo, mas eu acho que é interessante tentar tirar um pouquinho do seu tempo pra fazer uma coisa boa, fazer uma ação assim que você vai depois se sentir bem por ter feito. Você vai se sentir bem por saber que tá fazendo a diferença no mundo, sabe? Por menor que ela seja. Assim, pode ser uma diferença pequena pra você, uma diferença pequena pro mundo, talvez, mas para esses cachorrinhos ou esses gatinhos que vão ser ajudados, vai ser a maior diferença do universo. Então, eu acho que é interessante fazer isso, sabe? Então é isso, pessoal. Desculpa por ficar aqui tagarelando, mas eu realmente queria incentivar as pessoas, tipo, adotem, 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 sabe? Eu acho que é muito bom, é uma sensação muito gostosa de adotar um cachorro e você poder contar a história dele, sabe? Quando chega alguém e diz, nossa, que cachorro lindo esse que você tem! Ih, tem um vizinho meu fazendo reforma. Enfim, quando chega alguém e diz pra você, ai, que lindo esse cachorro que você tem, que raça é? É um pastor alemão, no meu caso, né? Aí eu digo, não, não, ela só parece, mas ela é uma vira-lata, eu resgatei ela. E é legal você contar a história, sabe? Poder dizer, ah, o bichinho tava meio desnutrido, tava com problemas de pele, é o caso da Lucky. E poder dizer, ah, e agora ela tá essa lindeza aí que você está vendo, sabe? Então é uma sensação muito boa, é sensacional, sabe? Eu acho que é uma sensação muito mais gostosa do que simplesmente ir lá e comprar um cachorro. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo um pouquinho diferente. Espero que vocês comecem a cogitar adotar um cachorrinho ou um gatinho, ou simplesmente em algum canil ajudar, apadrinhar, enfim, seja lá o que for. Eu espero que eu tenha inspirado vocês. Um beijo e até a próxima!